So we're in the Antiguo Molino. Yes. The Giuseppe Farigi. The Loro. No? Giuseppe Farigi. Farigi. No, from Mariudo. Farigi. Farigi. Grazie, Giuseppe. E aqui é o moinho velho, e lá são castanhas. E as castanhas eram torradas hoje, são mornas elas. E elas vêm de cima. E o senhor Giuseppe vai moer. Lá é o moinho de milho, lá tem farinha de milho. Dá para ver o milho. E alguém está usando pá para colocar milho lá em cima. E eu não sei para que serve este moinho. Ele vai começar agora. Ok? Cuidado para não cair. Para começar? Agora ele vai ligar a água. Água. Ah, e agora começa a rodar o moinho. A pedra embaixo. E o som é o pau lá que está pendurado. E agora? E agora começa a cair a farinha de castanha. E ele controla a quantidade que entra no moinho. Por dia, quanto quilo? Por giorno quanto chilo? Ah, no. Quanto chilo por giorno? Por giorno, quanto chilo di farina? 15 chili all'ora, ogni ora 15 chili. 15 chili una ora. 15 chilos por hora. Ele é o filho do Giuseppe? Sim. Filho. Sim. Dove é o forno para a castanha? Sui montagna. Ah, sui montagna. Però queste castagne. Queste castagne di qui. Queste castagne calde. Calde. In forno a legno. Forno a legno? Sì. Montagna. Allora. La montagna. Ah. Io. Ah, è lui che fa il forno di legno. Forno a legno.